O trincaferro é um pássaro bem conhecido pelo seu canto bonito e alto. Ele é encontrado em países da América do Sul, como Brasil e Argentina. Um jeito fácil de reconhecê-lo é pela sua cor e pelo canto que faz. Uma coisa interessante é que os machos e as fêmeas desse pássaro têm aparências diferentes. Os machos geralmente são mais coloridos e chamativos, já as fêmeas são mais discretas nas cores. O trincaferro gosta de comer frutas e também pequenos insetos. Ele é cuidadoso com o território onde vive e não gosta que outros pássaros entrem nele. Durante a época de acasalamento, os machos são mais briguentos para proteger o lugar deles. Quando querem ter filhotes, fazem ninhos em arbustos ou árvores. A mamãe Trincaferro coloca alguns ovos lá e cuida deles até nascerem os filhotes. É importante saber que capturar esses pássaros da natureza é errado e ilegal, porque eles precisam viver soltos na natureza. Além disso, ajudar a cuidar do ambiente onde eles vivem é essencial para que continuem existindo. Se você gosta desses pássaros, é legal admirá-los de longe, no seu ambiente natural. Isso ajuda a protegê-los e a manter a diversidade da natureza. Junte-se a nós no canal Bichos e Som para descobrir curiosidades fascinantes sobre o reino animal enquanto nos deliciamos com os sons da natureza. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like nos vídeos para nos ajudar a compartilhar o amor pelos bichinhos e seus ambientes naturais. Clique no botão de inscrição e no sininho para não perder nenhum episódio emocionante. Vamos explorar juntos o maravilhoso mundo dos animais e seus sons únicos.